Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meus amores, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pro canal uma misturinha mega potente aí pra tá dando brilho nos seus alumínios, tá? Tirando toda a parte de gordura aí que a gente não quer, né, no nosso alumínio. Então, essa misturinha ela vai tirar tudo, gente. Tudo que é gordura indesejada aí que tá nas suas panelas, certo? Então, ó. Eu já coloquei aqui no meu pote uma colher de açúcar, tá? E vou estar acrescentando aqui, meus amores, 100 ml do nosso detergente. Detergente pode ser a cor que vocês quiserem, a marca que vocês quiserem, vocês fiquem à vontade, tá? Aqui, ó, 100 ml do nosso detergente. Agora o que eu vou fazer? Olha que lindo, gente. Eu vou estar dissolvendo aqui todo esse nosso açúcar, tá? Não pode ficar nem um gruminho de açúcar aqui, ó, no fundo do nosso potinho, tá, minhas lindas? Vocês vão mexer super bem isso aqui. Por quê? Porque a gente precisa agregar muito bem o nosso açúcar no nosso detergente, tá? Meus amores, essa é uma misturinha bem prática de fazer, porque todas as donas de casa têm um açúcar em casa, né? Pode ser o cristal, pode ser o refinado, sem problema nenhum, certo? E também, gente, e também, minhas lindas, o nosso detergente. Se vocês tiverem detergente caseiro, também pode. Você está colocando sem problema nenhum. Olha que coisa linda. Olha como que fica, bem grossinho, ó. Parecendo mel, ó. Vocês estão vendo? Olha que detergente mais lindo, meus amores. Então, agora vocês estão vendo aí que não tem nenhum gruminho, tá? Nenhum gruminho aí, ó, do nosso açúcar aí no fundo do nosso recipiente. E agora você vai vir com o nosso famoso aí removedor de esmalte. Isso mesmo, ó. Nosso removedor de esmalte acetona, né? Então, minhas lindas, eu vou estar acrescentando aqui, ó, três tampinhas dessa, tá? Da nossa famosinha aí acetona, tá? Você vai fazer o quê, ó? Vai colocando as tampinhas uma a uma e vai mexendo. Cada tampinha que vocês colocar, vocês vão mexer muito bem, ó. Certo? Ó. Por quê? Porque precisa agregar muito bem a nossa acetona aí com o nosso açúcar e o nosso detergente, tá, minhas lindas? Mais uma tampinha. No total, três tampinhas aí, ó. Tá? Do nosso removedor, certo? E agora o segredo, mexer, tá? Vocês vão mexer super bem aqui pra agregar bem, né, os nossos ingredientes aqui, tá, minhas lindas? Então, meus amores, se você já tá gostando do vídeo, já vão deixando o like aí, já vão compartilhando esse vídeo, tá? Que eu agradeço imensamente a cada um de vocês, tá, minhas lindas? Outra coisa importante. É bom demais, minhas lindas, esse detergente. Então, vocês façam aí na sua casa, tá? E deixa na sua pia para você estar limpando suas panelas, tá bom? Vocês vão se surpreender com o resultado dessa misturinha mega poderosa. Isso mesmo, gente. Misturinha, detergente, que vocês quiserem chamar, certo? Agora, eu vou estar acrescentando ela no meu borrifador ali, tá, minhas lindas? Já volto aí com vocês. Olha, meus amores, coloquei aqui nesse borrifador e deixei essa quantidade aqui pra gente tá fazendo nosso teste, tá? Ó. Vale a pena demais você estar fazendo. Se vocês quiserem fazer quantidade maior, vocês ficam à vontade, tá? Outra coisa importante, se vocês quiserem fazer quantidade maior, em um vidro, gente, numa garrafinha do nosso detergente de 500 ml, vocês podem estar colocando aqui, ó, metade, tá? Da nossa acetona, tá bom? Se vocês quiserem quantidade maior, aí vocês vão pegar o seu detergente, né? Sua garrafinha fechada. Vai tirar um pouco, né? Pra você tá acrescentando acetona, tá bom? Aí o nosso detergente, ele é 500 ml. Você vai tá colocando metade da garrafinha da nossa acetona lá dentro. E vai chacoalhar muito, muito bem, tá bom? Pra você estar aí limpando o seu alumínio, tá, minhas lindas? Aí, nessa quantidade também, você vai estar acrescentando aí. Você vai estar acrescentando aí meio copo de açúcar, tá?
nessa mistura aí que você pode estar fazendo a quantidade maior, tá bom? Olha só, agora a gente vamos para nossa melhor parte, que é a parte da nossa limpeza. Vamos lá? Voltando, né, meus amores? Vamos lá? Dá continuidade aqui, ó, com o nosso milagroso aqui detergente. Pensa, ó. Meus amores, pensa aí na riqueza que vocês vão ter na casa de vocês para vocês estarem limpando aí suas panelas. Meus amores, hoje é o dia das panelas, tá? Hoje eu tô com umas panelas boas aqui. Tô com bastante panelas. Vou começar por essa tampa, ó. Tá? Vocês vão vendo aí, acompanhando. Ó, ele tá bem firme, ó. Ó, coisa linda. Vocês vão colocando assim, ó. Também tô com essa outra pana, essa outra tampa aqui da minha panela de pressão, ó. Que eu fiz um feijão, né? E como ela fica, ó. Vocês sabem, né, minhas lindas? Que isso aqui é difícil demais, gente, de tirar. Pensa como é difícil. Difícil demais. Ó. Vocês vão colocando, espalhando bem. A nossa panela, ó. Vocês estão vendo que tá roxinha. Aí aqui, gente, eu vou fazer o quê? Eu vou tá passando nossa buchinha pra dar uma espalhada, ó. E o legal, minhas lindas, além de dar brilho, gente, deixar tudo em espelho, espuma, que é uma maravilha, tá? Você pode passar na panela todinha, por dentro e por fora. E vai ficar tudo uns luxos suas panelas. Certo? Tô com essa outra aqui, ó. Que eu fiz uma carne. Ó. Acrescento também um pouco, ó. Vendo? E tô com essas frigideiras aqui também. Estão todas engorduradas, vocês estão vendo, ó. Aí eu vou tá aplicando também, ó. Tá vendo? E vocês vão ver aí o resultado, gente. Surpreendente mesmo. Temos mais. Minhas lindas, já dia das panelas, ó. Vocês estão vendo? Vou dar brilho aqui também. Essa daqui também, ó. Ó como é que ela tá, ó. Vocês estão vendo, né? Então, ó. Vou tá limpando essas panelas. Tem essa outra aqui também, ó. Ó. Vocês vão ver. Vão ficar tudo uns luxos. Só os brilhos aqui, tá? Meus amores, vai ser um vídeo bem rápido. Apesar de eu ter bastante panela, eu não vou mostrar para vocês o passo a passo limpando cada uma delas, senão o vídeo vai ficar enorme, certo? E o tempo hoje aqui tá curto, minhas lindas. Hoje é sexta-feira, não é mesmo? E você já pode imaginar, né? Sexta-feira é o dia do barulho. Então, daqui a pouco já começa os barulhos. Então, minhas lindas, eu vou fazer o quê? Eu não vou mostrar para vocês o passo a passo de cada panela, tá? Mas eu vou estar limpando essas aqui para vocês verem que são a mais judiada, tá bom? Para vocês estar vendo aí que fica tudo clarinho e sai todas aquelas manchas, tá, meus amores? Então é isso aí, continue no vídeo, daqui a 3 minutos volto com você. A gente tá dando continuidade nessas panelas aqui, certo? E agora, meus amores, olha só. Vou fazer o teste com essa panela aqui, ó. Com a nossa frigideira. Olha só como derreteu, ó. Tá vendo? A gordura. Ó. Aí eu vou passar só a buchinha velha aqui, ó. Manuela já encostou aqui. Deixa eu tirar aqui esse produto de perto dela. Deixa eu colocar aqui. Né, Manu? Deixa eu colocar essa panela pra lá. Manu, ela não pode mexer nas panelas da mamãe, né? As panelas da mamãe ficar um luxo? Olha. É, mamãe vai lavar? A Manu quer ajudar a mamãe? Sim. Sim, meu amor. Ai, mamãe. Oi, minha princesa. Fala assim: oi, meus amores. Tudo bem? Fala, eu tô bem. Fala, eu tô bem. Manda beijo. Manda beijo pros amores. Cadê o beijo? Beijo. Fala, deixa like. Oi. Mamãe vai lavar a panela agora, né? Oi. Olha, meus amores, como sai, ó. Tá vendo? Ó.
Isso tava bem duro, gente. Duro mesmo na hora que eu apliquei isso aqui. Então, ó, com 3 minutinhos, derrete todas as gorduras das suas panelas. E vai facilitar bastante aí, ó, a vida de das donas de casa, né? Na cozinha, gente. Pra você estar retirando aqui essa sujeira grossa, pesada das suas panelas. Tá, minhas lindas? Vale a pena demais você estar fazendo. Olha só. Tirei todo queimado, ó. Ficou só um pouquinho aqui, ó. Ó, e o brilho, gente, ó. Dá um brilho bom. Porque foi a primeira mão, vocês viram aí, né? Agora, ó, essa outra aqui, ó. Ó. Solta tudo, ó. Com uma facilidade muito, muito grande, ó. Tá vendo? Olha pra aqui, gente, olha. Olha só, minhas lindas, como sai fácil. Muito fácil, não tem necessidade de vocês ficar muito tempo esfregando, tá, minhas lindas? Olha, meus amores, o produto é maravilhoso. Pode fazer aí e deixar na sua cozinha que você vai, ó, ficar apaixonada. Você vai ter um produto excelente aí pra você tá limpando suas panelas e dar brilho, tá? Ó, vou colocar um pouco só pra tirar o brilho, né? Na verdade, aqui é outra frigideira que tá aqui. Olha só. Né, Manu? E a Manu tá só olhando. Te amo. Te amo. Ô, minha princesa. Olha, tá vendo, minhas lindas, como que sai, ó? Sai tudo, meus amores, com facilidade mesmo. Mais uma vez e repetindo pra vocês, certo? Fica só os luxos. Fica comida, toma, bebada, viva! Tá vendo, ó? Depois eu venho só com a segunda mãozinha. Então, ó, sai tudo, gente, olha. Saúde! De nada. Olha, minhas meninas, tá vendo, ó? Como que sai aquela parte roxa que vocês viram, ó? Sai tudo, ó, como é que fica linda. Ó, vocês estão vendo? Então, vale muito, muito a pena. Aí, agora o que eu vou fazer, meus amores? Eu vou dar a segunda mãozinha em todas as panelas, certo? E volto com vocês aí pra vocês verem os luxos, minhas meninas. Vocês vão ficar chocadas. Porque vale a pena demais o que você está fazendo, tá, minhas lindas? E vocês me perdoem aí, minhas amigas, que queria ver o passo a passo do começo até o final. Vocês perdoam aí, tá, minhas lindas? Porque se eu fizer isso, meus amores, vai ficar enorme, tá? O vídeo. E eu sei que tem muita gente que não tem paciência, né? De ver um vídeo longo de 1 hora, né mesmo? Ou de 50 minutos, né? Vocês me perdoam. Mas eu vou dando uma limpadinha aqui, ó. E já volto aí com vocês, tá, minhas lindas? Olha só, tá vendo como sai, ó? Ó. Vocês viram aí, ó? Então vale a pena demais fazer. Vou dar a segunda mãozinha só, tá? Olha só como tirou, tá vendo? Aquele roxo que tava? Ó. Olha, meus amores, voltando aqui, ó. Dei a primeira passada nessa panela. Olha como ela ficou. Saiu tudo aqui, tá vendo, ó? Mas ela tá bem opaca, vocês estão vendo, ó? Sem brilho nenhum, né, gente? Olha. Aí vocês vão ver agora o brilho, gente. Olha aquelas panelas lá, gente, que eu já limpei. Vocês vão ficar chocados quando eu mostrar pra vocês de perto aí com a câmera, tá? Então agora, ó, eu vou fazer o quê? Eu vou... dar a segunda mãozinha aqui, ó. A minha buchinha e meu bombril, gente, tá bem chocado aqui com o nosso produto, ó. Já tá acabando, ó, só tá na reta final. E o legal, minhas lindas, é que esse produto, ele, gente, que é uma maravilha. Rende muito, muito bem mesmo. Vai valer a pena vocês fazerem aí pro uso de vocês, tá? Porque vai render demais aí. Vocês podem fazer uma garrafinha e você vai ficar mais de mês com ela aí na sua cozinha limpando suas panelas, tá, minhas lindas? Meus amores, uma coisa importante. Eu quero agradecer imensamente os meus amores que estão entrando no canal, que tá chegando agora, que papai te abençoe a vida de todos vocês, tá? Dê muita, muita saúde para vocês e para os familiares de vocês, tá?
O Pai do Céu abençoe sempre a vida de vocês, meus amores. Uma coisa importante também. Eu tenho aí umas duas amigas que ela fala assim: por que você não para com esse negócio de meus amores, né? Para com isso, que isso é feio. Minhas lindas, eu vou ser sincera com vocês. Vocês podem... Quem me acompanha, na verdade, né? Quem me acompanha aí desde o começo aí do meu canal, né? Os primeiros vídeos aí do canal, vocês podem ir lá e vocês vão ver. Meu primeiro vídeo no canal, minhas lindas, eu já comecei a chamar de vocês de meus amores, porque saiu natural, certo? Então, gente, eu não consigo chamar vocês de outro nome a não ser os meus amores, porque vocês são os meus amores, tá? Eu sei que tem umas pessoas que não gostam, mas eu não consigo mudar mais, tá? Sempre que eu tô gravando, gente, eu não consigo. Vocês são os meus amores, ponto e pontinho, não é mesmo? Então, não adianta eu querer mudar agora, que eu não consigo, gente, de verdade, né? Não consigo. Vocês podem ver lá nos meus vídeos, primeiro vídeo do canal, gente, todos os vídeos, não só o primeiro do canal, todos eles, vocês podem ir lá, do começo do canalzinho até hoje, todos os meus vídeos são falando meus amores, tá? Então, quem não gosta, gente, vocês me perdoem, tá? Desculpa aí as pessoas que não gostam, mas eu não consigo mudar não, minhas lindas. Vocês são os meus amores, ponto e pontinho, e não posso fazer nada por isso. Tá bom, minhas lindas? E é isso, meus amores. E agora, gente, olha os luxos. Olha os luxos disso. Olha a cara da riqueza. Eita, nós, só os luxos, ó. Olha só, minhas lindas. Quando é o som ligado, é cachorro latindo. Cachorro hoje deu pra latir, viu? Mas é assim mesmo, fazer o quê, né? Eita, nós, a riqueza, ó. Olha os luxos, vocês viram como ela tava sem brilho, opaca? Vocês viram, né, minhas lindas? Olha a cara da riqueza agora. Olha esses luxos. Ó, vocês estão vendo? Ó, gente, como pode, não? Olha os luxos. Com a nossa acetona, o nosso açúcar e o nosso detergente, tá esses luxos, olha. E como que a Lucinha fica, minhas lindas? Feliz. Pensa na felicidade da mulher, ó. Olha, vocês viram como é que tava? Pode olhar aí de novo aí, ó, no vídeo, que não tava assim. Olha as lindezas. Gente, eu fico feliz demais, demais da conta. É muita felicidade transbordando o meu peito, gente, com esses luxos aqui, certo? E vocês vão ver de perto agora a cara da riqueza que eu vou mostrar pra vocês, tá? Mas enquanto eu não mostro pra vocês, minhas lindas, eu vou, ó, dar um grau aqui, né? Eu vou dar uma limpada aqui na minha pia, ó. Gente, eu faço muita bagunça quando tô limpando panela. Eu sujo toda a pia. Não sei se vocês são assim como eu, mas eu me jogo de cabeça mesmo. Só uma bagunça. Mas também uma coisa eu falo pra vocês: deixo tudo limpinho. Quando eu finalizo, eu deixo tudo nos luxos também, a nossa pia. Olha só, meus amores, os luxos. Cada uma mais luxuosa que a outra, olha isso. Todas luxuosas, tá? Tudo luxuoso, ó. Só a cara da riqueza. Olha que essa forma, gente. Ó os brilhos disso, ó. Vale a pena demais, olha a nossa tampa. Demais, demais, gente, você está fazendo aí. A família agradece, todo mundo vai ficar feliz, né? Essa daqui eu já mostrei pra vocês, olha a nossa tampa. Cada uma mais luxuosa que a outra. Vocês viram a situação dessa, né? Olha só. Tudo assim, gente. Só os luxos. Tá? E é isso, minhas lindas e meus lindos. Eu espero de coração ter ajudado vocês, dona de casa, com esse nosso detergente aí mega potente, tá? As nossas frigideiras estão ali todas lindas, todas brilhantes também. E é isso, minhas lindas. Eu espero de coração ter ajudado vocês. Gostou, meus amores? Deixa like, compartilha. Quem não é inscrito, tá chegando agora no canal, se inscreva, que eu, a Lucinha Rocha, agradeço imensamente a cada um de vocês, tá, minhas lindas? E é isso aí, meus amores, eu desejo pra vocês um final
de tarde, né? Uma noite aí iluminada com muita, muita, muita saúde para todos vocês e para os familiares de cada um de vocês, tá, minhas lindas? E é isso aí, meus amores. Fiquem todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.